Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo pancada aqui no meu canal pra vocês. O que que vai rolar? No vídeo de hoje eu vou aprontar. Aprontar o quê? Bom, eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz. Aliás, eu vou mexer com algo que eu não deveria. Um inseto bem agonizante, bem nojento. Minúsculo, mas nojento. Tem umas patinhas finas que continua sendo nojento. O que que esse inseto é chamado? É chamado de barata, né, meus amores? E assim, a ruiva, né, a Laine, ela tem muito trauma, ela tem medo. E toda vez que ela vê no bueiro, na rua, sei lá, em qualquer lugar que tenha uma barata, ela pula em cima de mim, de tanto medo que ela tem. Aí eu resolvi fazer o seguinte. Fui pedir um monte de baratas na internet, entendeu? E assim, vou aproveitar que ela tá dormindo, que já é de madrugada, no meio do sono pesado dela. Vou fingir que tem um barulho, ela vai acordar e vai ver que ela tá cheio de barata na cama, em cima dela. E vai ser isso o vídeo de hoje. Gente, mano, tá tudo escuro, tá uma bagunça. Olha isso, a gente tava assistindo Netflix e assim a gente deixa tudo bagunçado. Ó, pra vocês verem a bagunça que fica, entendeu? Mas beleza, normal. Deixa eu falar um pouco baixo agora, porque senão ela vai acordar, né? Olha lá, gente. Que bonitinha, mamãe. Parece um bebê. Ó, eu vou mostrar pra vocês as baratas, tá bom? Mano, qual é o inseto que vocês mais têm medo? Eu acho que o inseto que eu mais tenho agonia é a aranha. Tipo, se eu ver uma aranha grandona, daquelas peluda, na minha cama, eu acho que eu ia ter um infarte. Porque assim, eu tenho agonia. Não é medo, é agonia. Vamos lá procurar, gente? Mano, aqui está a barata cheia, cheia, cheia. Ó, gente, estão vendo? Ó. Uau! Vim aqui pra vocês enxergarem melhor. Olha só, eu vou tentar rasgar esse saquinho aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Ai, que agonia! Meu Deus, que horror! Que horrível! Olha isso, mano, é muito real, muito real. Olha isso. Que agonia. Vocês aí de casa, estão sentindo agonia? Mano, olha isso, é muito real. Será que ela vai sentir medo, gente? Mano, será? Eu tô assim, me perguntando o que que vai acontecer. Porque mexer com o medo das pessoas não é uma coisa boa, entendeu? Pelo menos eu não ia gostar que fizesse isso daí comigo, entendeu? Mas vamos ver qual vai ser a reação dela. Gente, olha que horror, que horrível. Imagine isso com uma barata de verdade. Vocês têm agonia de barata? Eu acho que eu não tenho tanto, mas de aranha sim. Deixa eu pegar tudo aqui. Ó, já peguei. Vamos lá então, porque eu vou começar a colocar em cima dela. E é isso aí. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá. Ó. Nossa. Mano. Ó, deixa eu colocar umas aqui, ó. Cadê a cara dela, meu Deus? Ai, que linda. Gente. Ó. Mano. Caraca. Mano do céu, deixa eu colocar uma aqui no chão. Ó, ó, deixa eu colocar mais aqui. Olha, gente, como tá ficando. Olha isso daqui. Uma ideia aqui. Eu não vou acordar ela. O despertador que vai acordar ela. Então, eu vou colocar aqui pra despertar. Aí, assim que apitar,
Vamos ver o susto que ela vai levar. Bora. Corre, corre, que eu não tenho muito tempo. Barata de plástico? Olha que coisa horrível. Quê? Olha que coisa horrível. É ridículo isso. É muito nojento, né? Um monte de medo. Gente, ela chorou. Você chorou por causa de uma baratinha de plástico. E o sono, tá bom? Olha aqui! Olha aqui! Credo! Deixa eu ver. Ai, olha
aqui, dá um zoom. Olha. Mano, pareceu as patinhas dela ali. Não fala que é pata, Larissa. Ai, que nojo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, dê muito like, porque ficou pancada. Eu não sabia que ela tava tão apavorada assim, mas ela tem realmente muito medo de barata. Você vai ser a atriz da cama. Eu vou sair longe desse negócio. Olha aqui. Larissa, para. Para. Hora da manhã. A gente vai levar multa, doida.